com vocês. Sou o professor Marcos Paulo, darei sequência à nossa análise sobre Roma Antiga. E o tema da aula é a fundação de Roma e a monarquia romana. Lembrando que na aula anterior, por que estudamos Roma, é o título da primeira aula sobre a Roma Antiga. Eu tinha dito para vocês que a história romana é dividida em três partes: monarquia, república e império. E agora iremos analisar a monarquia e também falar um pouquinho da fundação de Roma, da influência dos povos etruscos, que é muito importante, e também falar um pouquinho do poeta Virgílio, que vai criar uma obra-prima, um poema chamado Eneida, e ali que vai contar uma história muito conhecida pelos estudantes, chamado Rômulo e Remo. Mas antes, vamos para os slides, porque nos slides nós nos resolvemos, né? Sim? Então vamos lá, e no final tem reflexão da aula também. Tudo bem? Então vamos aqui nos slides, olha que bacana, né? Por isso que eu falei para vocês, isso é a antiguidade clássica, né? Ele chega a um patamar de desenvolvimento que deixou marcas, não é isso? Então aí nós temos aí o fórum, várias coisas bacanas aí desse passado glorioso romano, tá bom? Que legal, né? Então, a divisão da história romana que eu disse para vocês se considera o formato de governo, tá vendo aí? Monárquico, republicano, imperial. Se você for analisar bem, Roma tem quase 2.800 anos, anos, né? É um povo extremamente, muito, muito antigo, é uma história riquíssima, tá bom? Lembrando aí da Península Italiana, né? Ou seja, a Península Itálica, né? Parece aquela botinha, né? Se situa na Europa, mas ela é uma península, ou seja, a península você tem uma parte agarrada na placa continental e o restante é cercado por água, mas uma parte dela ali é amarrada no continente. Eu falo disso nos meus vídeos de Grécia Antiga. Então, isso é uma península, Península Italiana ou Península Itálica, e aqui vai formar uma grande civilização, aliás, um império, o Império Romano. Ok? E tem um formato de uma bota, né? Até faço umas brincadeiras, ok? Eu queria uma monarquia, já que o primeiro governo romano é uma monarquia, aliás, que é legal pra caramba, os três últimos reis são de origem etrusca, isso vai gerar um problema muito grande. Mas vamos lá. Então, monarquia é um sistema de governo em que o monarca, o rei, governa um país ou como chefe de Estado, o governo de uma pessoa, né? E normalmente de forma hereditária, passando de pai para filho, tá bom? Ele governa de forma vitalícia até a sua morte, tá bom? Então, Roma teve esse tipo de governo, o primeiro formato de governo na Roma Antiga, tá bom? O primeiro rei é o famoso Rômulo, né? O Rômulo, lembra do Rômulo e do Remo? Então, vamos. Depois, você tem aí sete reis, inclusive, né? É a tradição histórica falando, tá bom? Então, primeiro passo, monarquia, ou seja, foi o primeiro sistema de governo romano, isso tem que deixar claro para vocês, era governada por reis que eram escolhidos pelo Senado, tá bom? O Senado é um conselho de anciões, né? Que normalmente esse Senado, quem participa do Senado, anota aí, é daquelas famílias patrícias que eu falo no primeiro vídeo para vocês, são os privilegiados políticos, os privilegiados econômicos, eles são donos também, anota, dos latifúndios, grandes pedaços de terra, e também dos rebanhos, ok? Eles são os donos. Então, por isso, eles são privilegiados politicamente, e também privilégios econômicos, porque eles possuem as riquezas, as terras, tá bom? E por eles dominarem as terras, eles passam a ter o comando também, tá bom? Então, uma das funções do Senado é fiscalizar o rei, e muitas das vezes o rei não gosta disso, tá? Lembrando que durante a monarquia romana vai haver um conflito entre rei e o Senado fiscaliza, tá bom? E por conta disso, o Senado tem função de declarar guerras, administrar a justiça, presidir os cultos, tá bom? Bom, e o rei, ele é um chefe religioso, tá bom? E também um chefe militar, tá bom? Olha aí, ó, que eu falei para vocês, ao longo de sua história, Roma
possuiu 7 reis, 2 latinos, 2 sabinos e 3 etruscos. Aliás, tem o Tarquínio, o soberbo. A gente vai falar um pouquinho disso aí, muito legal. Olha aí o Senado que eu falei para vocês. Senado é o Conselho de Anciãos, formado por aristocratas que podiam vetar as leis do rei. Então, o Senado, ele sempre se chocava com os interesses do rei, tá bom? Enfim. Então, o Senado é a principal instituição. Você tem também a Assembleia Curiata, formada pelos membros das famílias aristocráticas. Essas famílias aristocráticas aí, seria a ideia de dos melhores, donos das terras, são famílias patrícias. Lembra lá da composição da pirâmide social romana, que eu falo no primeiro vídeo? A sociedade romana é dividida entre patrícios, clientes, plebeus e escravos. Os patrícios são os donos das terras, os donos dos rebanhos também, e eles, eu diria, exercem o poder político, e eles possuem o privilégio econômico, o privilégio político, não se esqueçam disso, são eles considerados cidadãos. Bom, ao longo da história romana, essa instituição irá se dedicar aos assuntos religiosos, lembrando que o rei, ele também é um chefe religioso, tá bom? Bom, galerinha, antes de mais nada, existem duas versões para explicar o surgimento, a origem de Roma, tá? Uma visão histórica, ou seja, e a outra, uma visão lendária, que é aquela de Rômulo e Remo, tá bom? Vamos ver isso aí. Mas, a princípio, nós sabemos que Roma era, existia ali naquela região diversas aldeias, ok? Aldeias pastoris, aquelas pessoas, pequenos rebanhos, seus animais, uma pecuária, sabe? E ela se estabelece na região, criam algumas aldeias, aldeias agropastoris, que vivem de agricultura e também do pastoreio, enfim. E acabam se organizando em torno do pater família, ou seja, aquele patrício acaba fazendo o comando, ele exerce um poder familiar, ok? Então você tem aí uma questão patriarcal nessa composição social já em Roma, ok? Mas essas aldeias acabam crescendo muito, porque eles terão contato com um povo que está um pouquinho próximo deles, os etruscos, ok? Os etruscos eram povos extremamente desenvolvidos e acabam estabelecendo, presta atenção, anota aí, os etruscos acabam estabelecendo relações econômicas, comerciais com os romanos e com isso eles começam a fazer uma grande troca, trocas culturais, nas artes, em especial artesanato, nas esculturas. E os romanos, com essa troca, eles começam também a aprender a realizar os rituais dos deuses que os etruscos cultuavam também. Outra bacana legal é que vai ter também alguns padrões e comportamentos sociais que Roma acaba aprendendo com os etruscos. Outra contribuição dos etruscos foi também no aprendizado em realizar construções, edificações. Os etruscos faziam tudo grandioso e eles manjavam muito também de técnicas de navegação que também os romanos acabam aprendendo. E os etruscos faziam comércio ali naquele mar Mediterrâneo com diversos povos. E por conta dessa dinâmica comercial que os etruscos já tinham, acaba estabelecendo relações com essas aldeias que eu falei para vocês. E aquela coisa, sabe, vai vindo, vai ficando, vai casando com as pessoas, daqui a pouco fiquei ali. Então, o que vai acontecer com o futuro é que os etruscos e os romanos acabam se misturando, tá? E por conta dessa mistura e do aumento das relações entre os etruscos e os romanos, o que vai acontecer é que os etruscos também começam a se meter muito no sistema político dos romanos, inclusive os 3 últimos reis são de origem etrusca, tá bom? Como eu falei para vocês, os etruscos eles começam
a estabelecer contatos comerciais, né, com os romanos, e isso vai ser intensificado. De que maneira? Está entrando no slide. Essa relação com os etruscos é intensificada, né, com obras, construção de pontes, edificações. Eles também faziam canais de drenagens, para drenagem de pântanos, por exemplo, para favorecer a agricultura. E com isso, Roma cresce muito, ou seja, as aldeias cresceram muito por conta dessa fusão, dessa mistura com os etruscos. Você não pode esquecer disso, tá? E os etruscos também vão fazer maravilhas. Ensinam os romanos, por exemplo, construções de sistema de esgoto, também templos e também drenagem, tá? Os reis etruscos fizeram um governo mais voltado aos interesses dos mais pobres, ou seja, os etruscos, na verdade, pode rolar aí uma certa, diria, a opção política. Os reis etruscos, eles não confiavam muito nos patrícios, sabe? Eles, sabe aquele pezinho atrás? Eles sentiam um pezinho atrás com os patrícios. Então, o que eles faziam? Eles ficavam mais próximos dos plebeus, estabeleciam alguns contatos, e é lógico que os patrícios não gostavam nada disso. Bom, de qualquer maneira, o tempo foi passando, e os patrícios dão um golpe, ou seja, vão tirar os etruscos do poder. Já a gente fala mais um pouquinho disso, tá bom? Então, lembrando vocês, Roma ela vai ser fundada dentro de 7 colinas, tá bom? Depois vocês podiam dar uma pesquisada nisso. Colina é um morro, né? Um morro, sabe? Como se fosse um morro. Então, naquela região de Roma existem 7 colinas. Até o Vaticano, onde o Papa está, é uma colina. Bom, isso é muito importante também para questões de defesa, né? Você está no morro, você está olhando as movimentações das tropas, você tem um olhar bem privilegiado, né? Então, Roma tem essa característica, ela é uma das poucas cidades que tem 7 colinas, né? E ela se estabeleceu numa delas, depois foi dominando as outras. Capitólio é a primeira colina, a colina de Capitólio. Enfim, e essas aldeias depois elas vão crescendo, que eu falei para vocês, tá bem? Vamos de novo aí, vamos lá para os slides. Os slides a gente se resolve, é muito melhor, né? Então, aí os nomes das colinas, até coloquei para vocês, Capitólio, Quirinal, Viminal. E aí, o que eu fiz? Eu pesquisei lá na internet, olha que legal, olha que imagem. Ah, mas para aí. O professor Slide, eu sou o professor Slide, não sou... Olha aí, se muita gente nunca viu isso, tenho certeza. Então, tá aí para vocês mais ou menos do que eu tô falando, tá vendo? Eu falei esses morrinhos, tá vendo aqui? E numa delas aqui, ó, a Roma foi fundada, que é o Rio Tibre, que é o rio tão falado lá do Rômulo e do Remo. Lembra que ele ficou numa cesta, a loba amamentou? É esse rio aí. Viu que legal? Aí você deve estar assim, nossa, me falaram sobre isso, mas nunca me mostraram uma foto. Então tá aí o professor Slide, tá trazendo isso para vocês aí. Então, 7 colinas, tá bom? Aqui é um mapinha, tá vendo? Ó, das colinas, até de um turismo lá em Roma, para quem quiser ir. Tá vendo? Ó, Capitólio. Tá vendo que legal? Fica bem aqui. Aqui foi fundado Roma, depois essas aldeias foram crescendo, ok? Então, cada a parte dessa aqui, a vermelhinha, ou rosa, né? Ela é uma colina, um morrinho, né? Onde foram criadas aí diversas cidades, tá bom? Bom, então, como eu falei para vocês, a história de Roma está recheada de lenda. Existe uma visão lendária e uma visão histórica, ok? Segundo os historiadores, a fundação de Roma resulta na mistura de 3 povos que foram habitar a região da Península Itálica. Já mostrei para você o que é Península Itálica. É aquela botinha onde surgiu Roma, não é? Gregos, etruscos, italiotas ou latinos, tá? Bom, esses povos aí é que vão formar o que a gente conhece como a Itália atual, tá bom? A Roma, beleza? E por que os gregos? Já vou contar para vocês essa história dos gregos, beleza? Então, segunda versão histórica, Roma começa com uma pequena aldeia que foi crescendo com a troca comercial com os etruscos, eles vão ampliando as relações, pontes, edificações, intensificam o comércio, intensificam a troca cultural, então Roma começa a ficar uma bela de uma cidade muito forte, e com o tempo, os romanos, inclusive, vão dominar os etruscos. Os etruscos
vão continuar em Roma, na verdade, numa fusão. Eu diria que os etruscos eram um povo autônomo que depois acaba de existir, porque está extremamente misturado já com os romanos, tá bom? Como se os romanos acabassem incorporando os etruscos, ok? É meio que isso, tá bom? Etruscos casa com romano, romano casa com etrusco, o tempo vai passando, se transforma numa coisa só. E a origem lendária é aquela que você mais conhece, né? Que vai trazer aí o poeta Virgílio, tá bom? Presta atenção nisso que eu vou falar na história. Olha bem aqui, galera, presta atenção. O Virgílio é um poeta da época do Império. Ele não viveu essa fase aí da monarquia, nem muito menos da República, no final, tá? E tinha lá um imperador chamado Otávio Augusto. O Otávio Augusto encomenda uma obra, chega pro Virgílio e fala assim: ô Virgílio, eu preciso de uma obra para contar a história de Roma, as glórias e o poder do César. Olha, cara, tu se inspira aí, tu conta uma história. Bom, e o Virgílio, que já estava doido para fazer algo assim mesmo, apesar que depois que ele morre, ele pede para destruir a obra e tem alguns conflitos, tá? E o Virgílio acaba fazendo uma obra que ela fica incompleta, porque ele morre e não termina de escrever, mas o que ele escreveu acabou passando de geração para geração, e os romanos começaram a acreditar nessa história que eu vou contar para vocês, tá bom? Então, presta atenção, lá no passado, na Grécia, teve a famosa Guerra de Troia, que é contada em dois poemas, Ilíada e Odisseia. Ilíada e Odisseia, e eu conto essa história nos meus vídeos da Grécia, lembram disso? Bom, então teve a Guerra de Troia. A Guerra de Troia, os gregos conseguem derrotar Troia, e vai ter um personagem troiano que vai sair com seu pai e com seu filho, a esposa morre nesse percurso, um herói chamado Enéas, presta atenção, Enéas. O Enéas, ele foge de Troia, né, daquela derrota que acontece, e ele vai existir várias situações, tá? Ele passa por tempestades, ele se apaixona por uma mulher de Cartago, ele quase morre, e quando ele chega lá na Península Itálica, ok, tudo isso protegido pela deusa Vênus. Anota aí, deusa Vênus é uma deusa similar à deusa Afrodite, né? Deusa do amor, da beleza. Aliás, a deusa Vênus, antes em Roma, era cultuada como uma deusa do comércio, uma deusa local. E com o passar do tempo, essa deusa Vênus cresce muito no imaginário romano e ela passa a se assemelhar muito com a deusa Afrodite dos gregos, ok? Aliás, anota isso, os romanos adoravam copiar os deuses gregos, só mudava de nome, tá bom? Ah, esse deus faz isso, aquele deus faz aquilo. Opa, pega, manda pra minha cultura, só muda o nome dele. Então, no caso, a deusa Vênus, né? Ela seria a deusa Afrodite. Ah, como o Ares da Grécia vai ser o deus Marte, que eu já vou falar pra vocês já já, tá bom? De qualquer maneira, depois vocês dão uma pesquisada dessa história aí do Enéas pra vocês. O que o Virgílio quer? Presta atenção, o que o Virgílio faz? O Virgílio, com essa obra, ele cria uma ligação com a história da Grécia, ou seja, ele vai pegar os romanos e vai dizer que os romanos são ancestrais dos gregos, tá bom? Principalmente dessa guerra de Troia aí. É essa a ideia do Virgílio, ou seja, já que Roma se tornou um grande império, precisa-se de uma grande história, né, contada. E aí o Virgílio vai criar um poema chamado Eneida, e nesse poema Eneida, ele vai fazer uma ligação da fundação de Roma lá com esse passado da Guerra de Troia, tá bom? Então eu diria que o Virgílio, inclusive, vai fazer isso muito bem. Ele vai criar uma ligação, uma ponte entre a história de Roma com a história da Grécia, ou seja, eles querem trazer elementos grandiosos na história de Roma, e o Virgílio vai fazer isso com o seu poema, tá bom? E é daí que vai surgir a história do Rêmulo, né, do Rômulo e do Rêmulo, que foi amamentado por uma loba, lembrando que a mãe do Rômulo, do Remo, ela é uma descendente desse Enéas. Então, presta atenção, o Enéas é filho da deusa Vênus. Se a Réia Silva é descendente do Enéas, então ela tem no seu sangue o sangue dos deuses. É lógico que Rômulo e Remo também têm essa descendência da deusa Vênus. O problema
É que Rômulo e o Remo, para quem se lembra dessa história, o Rômulo e o Remo são filhos de quem? Da Réia Silvia com o deus Marte, que é o deus da guerra. Olha só o que o cara tá fazendo com o poema. Então preste atenção, meus amores. O que eu quero dizer para vocês é que a história de Roma, tem aí uma coisa bem explosiva, né? A mistura de guerra, que é a deusa, que é o deus Marte, e a deusa Vênus, tá bom? E tudo isso é contado naquele poema, aquela história lá do Rômulo e do Remo. Se você não conhece, o Marcão vai contar para vocês, tá bom? Então, a visão lendária tem como fundamento explicar a fundação de Roma. De que maneira? Então, o poeta Virgílio, numa obra chamada Eneida, ele vai contar que dois irmãos, né, o Rômulo e o Remo, foram abandonados no rio Tibre e são alimentados por uma loba. Rômulo acaba matando Remo e funda a cidade de Roma, transformando-se em seu primeiro rei, tá bom? Então, repare aí. Então, você tem uma explicação histórica, que eu expliquei para vocês no início, e uma explicação mitológica. Os romanos explicavam a origem de sua cidade através do mito Rômulo e Remo. Segundo a mitologia romana, os gêmeos foram jogados do rio Tibre, na Itália, resgatados por uma loba que os amamentou. Foram criados posteriormente por um casal de pastores. Adultos retornaram à cidade natal de Alba Longa e ganharam terras para fundar uma nova cidade que seria Roma. Então, esse mito, presta atenção, tenta explicar a fundação de Roma. Tá vendo essa loba aí, a loba Capitolina? Por que loba Capitolina, hein? Tenta aí, eu expliquei isso no primeiro. Olha, eu não vou falar nada. Por que loba Capitolina? Vai lá na aula, lembra que eu falei das colinas? Lembra que a Roma não foi fundada numa colina? Olha aí, tá vendo agora? Então essa loba aqui sempre era presente nos salões, nos templos, tá? No Senado romano. Aqui o Rômulo significa Rômulo e o Remo é amamentando, né? De acordo com essa origem lendária de Roma. Aí tá aí, ó, a história aqui para você. Depois que você vai fazer, você vai parar essa tela e vai ler a origem lendária, ou seja, né? O Rômulo Remo era filho da Réia Silvia, ok? O tio tenta tomar o poder do pai, do avô deles, e vai aprisionar a mãe num templo, e para que ela fosse uma sacerdotisa, não pudesse casar com ninguém. Só que vai aparecer o deus Marte, eles se apaixonam, e desse amor vai surgir Rômulo e Remo. Ok? Esse tio fica furioso. O que que ele ordena? Ordena que seus escravos peguem essas crianças, que são gêmeas, e lancem para um rio, ok? E lógico que eles são protegidos pelos deuses, eles são amamentados por essa loba. O sexto par da loba Marge acaba sendo amamentado por essa loba, porque eles não morressem. E aí um casal de adultos, pastores, pastoreiros que fazem de cabras, essas coisas, né? Tomam conta de animais, acabam cuidando dessas crianças. Enfim, depois eles voltam e funda Roma, tá bom? É isso aí que eu quero mostrar para vocês, tá bem? Então aí, a origem histórica, né, que eu falei para vocês, já nem vou repetir de novo. A região onde surgiu a cidade de Roma, na Península Itálica, era habitada por povos latinos desde o século XV. Eles viviam da agricultura, da caça, da criação de rebanhos. Mas esses rebanhos aqui depois serão apropriados pelos patrícios, tá? A cerâmica. E aí essa cidade vai começar a crescer, principalmente com o contato de que povo? De que povo? Os etruscos. Não pode esquecer disso, tá bom? Olha aí o Rômulo e Remo. O que que significa essa imagem? A fundação de Roma. Não pode esquecer. É uma visão de uma lenda. Qual o nome da lenda? A lenda de Rômulo e Remo, que é contada em que obra? Em qual obra é contada? Qual é o poema? De quem? Beleza? Pensa aí. Show de bola? Bom, aí é a visão lendária que eu contei para vocês. Depois vocês param a tela e, enfim, vamos que vamos. Bom, como eu disse para vocês, a relação entre os reis romanos, né, etruscos, com os romanos tem um lado positivo, foi diversas trocas culturais. Inclusive, eles faziam rede de esgoto. Tem uma rede de esgoto em Roma que existe até hoje, chamada a Cloaca Máxima, tá? Que é um esgoto, tá bom? Existe até hoje. Então, os etruscos começam também a fortificar a cidade de Roma, começa a fazer as edificações, várias arquiteturas. Então, os etruscos têm uma influência imensa
na história romana, principalmente na fase monárquica, tá bom? Enfim, olha aí a cloaca massa que eu te falei, uma rede, um sistema de esgoto, tá bom? Olha que legal, isso existe em Roma. Eu sou doido para conhecer isso aí, tá? Isso aqui foi uma construção dos etruscos, tá bom? Na época que eles se relacionaram. Show de bola? Enfim, a sociedade romana que eu falei para vocês, né? Ela é dividida em patrícios, clientes, plebeus e escravos, ok? Quem são considerados cidadãos aí? Somente os patrícios, que tinham direitos políticos. São eles que dominam o governo, na verdade, o Senado, tá bom? E os plebeus é a grande massa trabalhadora, eles pagam impostos, eles atuam também no exército quando precisa de uma guerra, morrem nas guerras, são eles, tá bom? E os escravos, que eu falei para vocês, ela é escravo por dívida ou por prisioneiro de guerra. Na República, quando a gente for falar de República, você vai ter em Roma a ampliação do número de escravos. Por quê? Porque Roma vai começar a brigar com todo mundo, vai fazer guerra com todo mundo e vai ganhar. E quando ela ganha, as pessoas são transformadas em escravas. A gente vai ver isso no próximo vídeo, tá bem? Ó, olha aí, ó, quem são os clientes, quem são os plebeus, quem são os escravos. Para a tela, anota, tá vendo o que eu falei para vocês? Ó, os patrícios são descendentes das famílias que promoveram a ocupação inicial de Roma, eram os grandes proprietários de terra e de gado, né? Os clientes eram homens de negócio, mas também que viviam na dependência dos patrícios. Os plebeus, ó, eram pequenos agricultores, comerciantes, pastores, artesãos, e constituíam a maior parte da população. E os escravos, ó, eram plebeus endividados e principalmente prisioneiros de guerra, realizando todo tipo de trabalho e eram considerados bens materiais, não tinham qualquer direito civil ou político, tá? Então, o fim da monarquia, ou seja, que eu falei para vocês, os patrícios nunca gostaram muito da presença etrusca no comando político, tá bom? Começa a se chocar muito, e aí vai surgir uma história muito, muito curiosa da Lucrécia. Alguém já ouviu falar dessa história? Da Lucrécia? Eu vou contar mais um mito. Olha, cara, é sempre eu aqui, né, contando história. Presta atenção aí, galerinha. O soberbo, o Tarquínio soberbo, é o último rei etrusco romano, tá bem? Então, o que vai acontecer? Presta atenção. Soberbo, porque esse nome soberbo é aquele cara que é metido, que não escuta ninguém, que é o mala, é por aí, tá bom? Então, eu diria que os patrícios não aguentam mais esse Tarquínio soberbo, ok? É um rei etrusco que estava lá no poder, e os patrícios doidos para tirar eles como rei. O que vai acontecer? Vai existir uma lenda muito curiosa, presta atenção. Essa lenda é o rapto da Lucrécia, presta atenção. Como é que funciona? Os romanos estavam numa guerra, presta atenção, numa guerra. E eles cercaram as cidades, presta atenção, uma cidade vizinha de Roma, eles cercaram. E nesse cerco, eles estavam meio com fadiga, cansados, não tinha muita coisa para fazer, que estavam lá cercando os inimigos. E eles começaram a beber, uns jovens soldados, tá? Começaram a beber. Beberam, ficaram tudo bêbado. E aí eles começaram a fazer lá umas disputas pessoais. Eles falaram assim, a minha esposa é melhor que a tua. O cara, não, a minha é melhor que a sua, não sei o quê, que a minha é isso, que a minha é aquela esposa. Um querendo dizer que a esposa do outro era melhor. E aí um desses jovens, eles resolvem fazer um acordo. Então vamos fazer o seguinte, vamos para as nossas casas agora e nós veremos quem é a melhor esposa. Vamos chegar sem avisar nada, ok? Porque esse jovem aí, ele era marido de uma mulher chamada Lucrécia, e para os padrões da época, o que era uma mulher virtuosa? Uma mulher virtuosa é aquela que ficava em casa, cuidava dos filhos, se o marido sai, ela permanece lá fazendo tudo, limpando tudo, enfim, né? Uma mulher bem voltada para a questão doméstica. Aí o que aconteceu? Quando os caras foram para casa, presta atenção, as esposas não sabiam que eles iam voltar. Algumas esposas estavam lá bebendo, saíram. Eles chegaram lá, casa vazia, criançada largada, enfim. Ou seja, aí esse cara que propôs, o nome dele era até Lúcio. O que ele fez? Falei, tá vendo? Agora vamos na minha casa para você ver. Quando chegaram lá na casa lá, da esposa, a esposa lá tava lá costurando, cuidando, a casa limpinha, comida. Aí ela ainda vai, sabe o que ela faz? Ela, vocês querem jantar? Ela ofereceu um jantar para os homens que foram lá. Bom, só que aí teve um deles que era parente desse, era até filho desse Tarquínio,
um dos filhos do Tarquínio, soberbo, estava no meio. E esse cara ficou com uma inveja desse Lúcio. Uma inveja. Ele, sabe, ele queria porque queria essa esposa para ele. Não, eu quero essa esposa, eu quero essa esposa. E ele ficou com uma inveja. Ele estava lá jantando, mas ele ficou com uma inveja. Ele queria aquela esposa para ele. E sabe o que ele faz? Ele acaba desonrando essa mulher. Coitada que era uma mulher muito boa. Enfim, e quando isso acontece, ele ameaça ela, ele xinga ela, ele bate nela. Ele faz, quando ele percebe que não consegue ficar com ela, ele faz um monte de besteiras com ela, tá? E, enfim, quando a guerra acabou, que o Tarquínio saiu dessa cidade, o filho do Tarquínio, a esposa contou pro Lúcio, meu marido, vem cá. Olha, enquanto você estava na guerra, esse rapaz fez isso comigo, ele me forçou um monte de coisas. Aí o que aconteceu? Ele foi e se matou, o marido se matou. Quando o marido se matou, presta atenção, aquilo gerou uma revolta muito grande em Roma. Bom, isso, o que eu estou contando para vocês é uma lenda, tá? A lenda da Lucrécia, depois você pesquisa para melhorar a Lucrécia. Bom, moral da história, aquilo revoltou tantos romanos, que os romanos organizaram um exército, foi lá e tirou o rei do poder, prendeu esse filho que fez isso tudo e exilou o rei, ou seja, acabando a monarquia, tá bom? Era essa a explicação que eles tinham, tá bom? Para acabar a monarquia. Então, é uma lenda que explica isso, embora o motivo pelo qual acabou essa monarquia, né, foi os conflitos entre o Senado, tá bom? E aí o Senado acaba condenando a expulsão de Roma, tá bom? Ih, que é isso aí, hein? Que negócio é esse, cara? Então, é a nossa reflexão da aula, tá bom? Como é que é explicada a origem romana, de acordo com a visão lendária? Como é que a visão lendária explica? O que representa essa imagem aqui, hein? Essa loba aí? O que é isso, hein? Como é que se explica a origem de Roma, segundo a visão histórica? Qual é o objetivo do poeta Virgílio na sua obra Eneida? O que é o Virgílio? O que é Eneida? Que poema é esse? O que ele conta? O que ele quer fazer com isso? O que é uma monarquia? Enfim, galerinha, tá aí, é minha contribuição aí do Marcão para vocês. Um abraço!